da para ouvir? Amém. Boa tarde, senhoras e senhores. Eu sou o Gabi. Eu conto piadas e eu toco músicas para ex-namoradas. Então vamos lá. Um, dois, três e valendo. A minha ex-namorada, ela vivia dizendo que ela era uma gata. Ela me repetindo que ela se achava uma gata. Então um dia eu empurrei ela, ela caiu de costas. Eu disse, acho que não. E a gente voltou a sair junto e ela reclamou que ela tá muito gorda e precisa fazer exercícios. Então agora a gente só vai andando até McDonald's, porque é melhor pra ela, mas ela tem muito problema pra emagrecer porque ela adora chocolate. Minha namorada é viciada em Transformers, aquele filme que os carros viram robôs, que os robôs viram carros, ela é viciada em Transformers. Uma vez a gente estava na cama, eu falei para ela ficar de quatro e ela falou, modo carreta? Eu gosto muito de loira, mas eu não entendo muito o sotaque das loiras gaúchas, porque elas sempre respondem tudo com outra pergunta, com aquele sotaque cantado, né? Elas falam meio assim, parece que é uma pergunta, né? E um dia eu conheci uma loira gaúcha, eu virei para ela e disse assim, oi gatinha, tudo bem? Eu sou o Gabi, qual é o seu nome? E ela me respondeu, meu nome é Fernanda? Eu não sei. Agora eu vou tocar a primeira música. Senhoras e senhores, essa primeira música aqui ela fala sobre o momento mais intenso do relacionamento. E quando a pessoa termina com você, aí você tá imaturo, enciumado, e aí você quer muito matar a pessoa. E outra pessoa que ela tá junto também, isso é errado, não façam isso. Eu fiz uma música sobre essa fase do relacionamento. Essa música se chama Um Tijolo Meu Bem. Vamos lá, um, dois, três e valendo. Eu te levei pra jantar, mas você terminou comigo, então eu vou te matar. Porque eu te amo, mas eu tô me perguntando, será que você tá transando? Se tiver, melhor parar. Meu bem, eu te quero bem, eu te quero meu bem, eu te quero tão bem, que se eu te ver com alguém, eu te espanco com um tijolo na cabeça. Então você que não se esqueça que eu tô te vigiando, meu bem. Eu te mato se eu te ver com alguém. Obrigado. Eu voltei a ser com a minha namorada e ela me ligou pra falar que tá grávida. E eu fiquei emocionado porque ela até já escolheu um nome. É Leonardo, o cara que comeu ela. Então eu vou pagar pensão. Toda vez que eu chamo uma menina pra sair pelo WhatsApp, é unânime, todas me respondem a mesma coisa. Quem te deu meu número? E minha namorada a gente terminou porque a gente vivia brigando de maneira injusta. A gente vivia brigando de maneira injusta. Uma vez a gente bateu em três crianças de 5 anos. Foi muito injusto, elas não tiveram chance. Outro dia eu saí com uma menina que ela tinha traços masculinos, ela tinha um pinto. Essa próxima música aqui, ela fala sobre que eu sou de Santos. Outro dia eu tava caminhando na praia, eu vi uma cena que eu fiquei chocado, eu vi um casal transando no fundo do mar, fecundando ali no meio dos peixes. Eu fiquei horrorizado, porque é uma falta de respeito, eles sabem que eu tô passando, olhando, querendo participar. Então eu fiz essa música, o nome dessa música se chama Sex on the Beach, não. Porque eu tô de dieta, pô, eu tô querendo emagrecer, eu tô evitando comer coisas industrializadas, tipo boneca inflável. Vamos lá, essa primeira música, segunda música se chama Sex on the Beach. Não, péssima ideia, tem sal no mar. Respeitem os peixes. Um, dois, três e vai. Eu caminho na lá da praia porque sou gordo. Preciso emagrecer, senão ninguém vai me dar. Eu ligo um som, mas não sou cego, eu posso observar. Tem um casal transando lá no fundo do mar. Eu fico revoltado, tiro meu MP3. Puxo ar e grito, posso me juntar a vocês? Não me responderam, continuaram lá fudendo. Mas tudo bem, eu entendo, mas quem sabe eu me ofenda.
Eu vou mandar pra Iemanjá uma oferenda, pra que um tubarão coma seu cu como merenda. Vou mandar pra Iemanjá uma oferenda, pra que um tubarão coma seu cu como merenda no mar. Cu como merenda no mar. Cu como merenda, pra que um tubarão, pra que um tubarão, pra que um tubarão coma seu cu como merenda no mar. Obrigado. Pouco, tá bom rápido. Sabe uma coisa que também dura pouco? As minhas piadas de pontinho. E é por isso que eu vou contar algumas pra vocês. O que que é um pontinho azul dentro de uma lata de ervilha? Não sei, melhor não comer. Você pode passar mal. O que que são vários pontinhos brancos enfileirados? Cocaína, essa foi fácil. O que que são vários pontinhos que se sente, mas não se vê? Braille. O que que é um pontinho em formato de pizza na tela de um computador? Um pixel. O que é um pontinho negro na pele de um negro? Pele! O que é um pontinho amarelo na virilha de uma menina? Não sei, melhor não comer. Outro dia eu fui numa padaria, peguei um pão, joguei pra uma pomba, um mendigo veio aquilo, eu fui claramente perturbado, eu peguei o pão e dei pra pomba e não pra ele. Mas se eu pego o pão e jogo na pomba, o mendigo tá puto, tá alimentando animal e não entra com um ser humano. Se eu pego o pão e jogo no mendigo, ele fica mais puto ainda, é falta de respeito, você não pode jogar pão nas pessoas, tá maluco, cara? Agora se eu pego a pomba e jogo no mendigo, ele tem que impressionar, porque é difícil pra caramba pegar uma pomba. Não é fácil. Eu sou comediante faz 3 anos, hoje em dia eu moro num bairro bom, num apartamento legal, mas eu não consegui isso do nada não, viu? Pra eu ter tudo isso, meu pai trabalhou muito. As pessoas falam, mas pô, Gato, você tem 29 anos, você ainda depende do seu pai? Você tem que trabalhar, ganhar uma coisa fixa por mês, eu ganho, isso chama mesada. Eu moro num prédio, no centro, que é um prédio bem antigo, ele tem um elevador bem clássico, todo de madeira, que ele não tem câmera e nem interfone, ele tem só um botãozinho, que caso você fique preso, você aperta, toca lá na empresa de segurança e eles voltam para buscar o seu cadáver. Outro dia eu fiz um feijão e aí queimou. E é difícil você fazer outro quando sua casa pega fogo. Então eu não fiz. Outro dia eu fumei um baseado tão forte que eu apaguei e dormi durante 3 minutos. Eu sei que é pouco, mas é bastante quando você está dirigindo. Na sua prova da autoescola. O meu sonho como maconheiro é ter um farejador vez treinado pela polícia para encontrar droga, sabe? Porque eu vivo perdendo meu baseado em casa, eu ia chamar ele de cão longuinho. 3 biscoitos, 3 pulinhos. E outro dia eu tava andando na rua com um quadrado de maconha no bolso, eu passei por um policial que ele tava com um cão farejador. E o cão ficou parado, me olhando passar e não fez nada. Eu pensei, ufa, devia estar no horário de almoço. Então, eu dei sorte. Outro dia eu fiz um bolo de chocolate com maconha. E é isso que eu chamo de nega maluca. Outro dia eu fui comer na casa dos meus pais. Aí minha mãe veio com uma salada de maionese, né, com a maionese bonita assim, e tinha uma trouxinha de tomate super bonitinha no canto assim. Aí minha mãe olhou pro meu pai e falou assim, você quer comer a trouxinha de tomate? Aí meu pai falou assim, não, porque eu não como trouxa. E aí eles se beijaram. Porque tava um clima bem romântico. E aí terminou o almoço, minha mãe falou assim, você quer mais maionese? Aí ele, não, você quer mais torta, né? Ele, não, você sabe muito bem o que eu quero comer agora. E ele ficou mó climão e, cara, acredite ou não, ele realmente queria comer pudim. Porque o meu pai adora pudim. E agora eu vou tocar mais uma música pra vocês. Vamos lá. Senhoras e senhores, essa música aqui, ela fala sobre eu ter matado a minha ex-namorada e guardar o corpo dela na minha geladeira. E se você não aguenta mais uma pessoa, você ainda gosta dela de alguma maneira, a melhor coisa que você faz é você matar ela. E quando eu digo matar ela, é matar o sentimento, cortar em pedaços e guardar na sua geladeira. O nome dessa música se chama Sorvete de Pistache. Vamos lá. 1, 2, 3 e valendo.
igual o corpo da minha ex-namorada. Chupo demais na minha geladeira. Guardo você com os bons momentos e o Chester que eu assei pra você na quinta-feira. Mas eu já não fico tão triste assim, porque quando eu abro o freezer, você sorri pra mim. Tchuchuru, quando eu abro o freezer, tchuchuru, você sorri pra mim. Estamos na cozinha, separados por uma gaveta, feito Romeu e Julieta. Na teoria eu deveria ir para o inferno, mas agora estamos juntos, pra você é sempre inverno. Tchuchuru, eu deveria ir para o inferno. Tchuchuru, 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 eu deveria ir para o inferno. Tchuchuru, e pra você é sempre inverno. E pra você não se sentir tão só, olha quem eu trouxe, seu pai, sua mãe, sua avó. Aí o porteiro viu, então eu trouxe ele também. E o noticiário disse que ele era refém. Agora que a polícia já cercou todo o prédio, segura minha mão quente, diz que a gente tem remédio. Que vamos voltar, sempre vai me amar. Eu tento te esconder no meu novo frigobar. Tchururu, eu sempre vou te amar. Tchururu, te esconder no meu novo frigobar. Eu tento te esconder, eu tento te esconder, eu tento te esconder. Meu novo frigobar. Obrigado. A única coisa que impede de eu comer a minha prima é a minha prima, porque ela não quer. A minha vida sexual é igual a camada de ozônio. Eu não vejo ela, mas eu sei que tá acabando. Se a minha namorada fosse um sanduíche no menu do McDonald's, ela seria o McFish, porque eu nunca mais vou comer de novo. Porque ela não gosta de mim, eu não gosto dela. É uma questão de reciprocidade e respeito. Água, vento, terra, fogo, coração. Cara, o Capitão Planeta não tem cérebro. Essa foi bem específica. Outro dia eu fiz cocô e xixi ao mesmo tempo. E é isso que eu chamo de fazer o 21. Eu estou há tanto tempo sem transar que meus espermas já estão adultos. Mulher de amigo meu, pra mim é homem, porque eu só tenho amigo gay. Eu sou tão depressivo que no meu aniversário, ao invés de cortar o bolo, eu escrevo bolo no pulso e corto. Eu sou muito azarado pra ganhar um bolão. Na Copa passada eu não ganhei bolão nenhum. A única maneira de eu ganhar um bolão é se eu tiver elefantias no saco. Vamos lá, essas piadas são muito boas. Eu odeio quando eu vou no mercado, dou uma nota de 50 reais e a pessoa do caixa fica verificando pra ver se a nota é verdadeira, sabe? Que ela tá pensando que eu não sei falsificar dinheiro? Outro dia eu ganhei uma capinha pro meu telefone celular escrito assim, lindo e fabuloso. O que é tudo que eu precisava, um telefone com mais autoestima do que eu. Qual que é o Pokémon favorito do Mano Brown? O Rattata. Lua cheia é bom pra... Pera. Lua cheia é bom pra lobisomem. Lua crescente é bom pro cabelo crescer mais rápido. E meia lua é bom pra dar Hadouken. Eu sou muito preguiçoso, eu ser péssimo pra trabalhar na pizzaria. O cliente ia ligar e falar, alô, tem pizza de calabresa? Eu ia responder, não, tem que fazer. Porque a gente não guarda. Outro dia eu vi uma bela foto de uma família inteira que raspou a cabeça pra apoiar a mãe numa casa que tava careca. Ela era skinhead. Quando eu pedi minha ex-namorada em namoro, ela falou, calma Gabi, a gente tá indo rápido demais. Eu falei, eu sei, a gente tá no avião. Era Rio São Paulo e ela disse não. E quando a gente saiu pela primeira vez, ela falou, não quis transar comigo no primeiro encontro. Ela falou, Gabi, eu não vou transar com você no primeiro encontro, que você vai espalhar para todos os seus amigos. Eu falei, é verdade, mas eles não acreditam em mim. Outro dia eu fui numa hamburgueria que estava escrito assim, hambúrguer com sabor indescritível. Eu comi, tinha sabor de hambúrguer. Se você come porco cru, você passa mal. Se você come frango cru, você passa mal. Se você come peixe cru, você passa cream cheese. Eu não gosto de comer peixe cru. Outro dia escrevi no Facebook, a primeira menina que eu conheci agora, que não gostar de comida japonesa, peixe cru, sushi, sashimi, eu vou me apaixonar. Uma amiga minha mandou uma mensagem falando, Gabi, eu não gosto de comida japonesa. Eu falei, eu sei, mas eu já te conheço. Senhoras e senhores, essa próxima música aqui, ela fala sobre... Que assim, eu tô tentando superar minha ex-namorada, eu tô tentando parar de desejar coisa ruim pra ela. Eu quero que ela seja feliz, sabe?
Eu quero que ela possa aproveitar a vida, eu quero que ela possa descobrir tudo que ela sempre quis. Eu só queria que ela não transasse com mais ninguém, sabe? É pedir muito. Não, não é, porque eu lembro os momentos que a gente teve junto, eu lembro que foi bom, eu lembro que foi gostoso na cama. Por que ela não pode viver só com esses momentos da memória? Eu vivo. Essa música aqui, ela se chama Te Desejo Tudo de Bom. Vamos lá. Um, dois, três e valendo. Espero que esteja bem feliz, que tenha tudo que sempre quis. Um labrador chamado Thor, um amor, vinhos bons e queijos Roquefort. Te desejo tudo de bom, te desejo tudo de bom, te desejo mais. Eu espero que a sua vagina caia, espero que viaje o mundo inteiro. Paris, Ibiza, Rio de Janeiro, baladas, bares, cruzeiro, tem bar. Suíço, hotel em que você sonhar. Espero que esteja garantindo mais dela, conforme passar a sua idade. Mas o que eu vou dizer agora, eu digo com sinceridade. Te desejo tudo de bom, te desejo tudo de bom, te desejo mais. Eu espero que a sua vagina caia, te desejo tudo de bom, te desejo tudo de bom, te desejo mais. Eu espero que a sua vagina caia. Obrigado. Eu vi que agora vai sair o filme do Homem-Formiga. Saiu o filme do Homem-Formiga e eu adoro o Homem-Formiga, eu sou muito fã dele. Então eu já pensei numa continuação pro filme do Homem-Formiga. O nome podia ser assim: Homem-Formiga 2, Outra Formiga. Eu gosto das minhas mulheres como eu gosto do meu notebook. Quentinha em cima do meu colo, com as definições de vírus atualizadas. Eu gosto das minhas mulheres como eu gosto do meu açaí. Cheia de energia e sem banana. Quem me conhece sabe que eu não como banana, não tenho preconceito nenhum, mas eu como banana. Eu gosto das minhas mulheres como eu gosto da minha árvore de Natal. Alta, natural, com bastante espaço para pôr as minhas bolas. Eu descobri recentemente que eu sou 20% italiano. Eu descobri que eu sou 20% italiano, mas eu não sei ler, escrever nem falar italiano. 20% de mim é um imigrante analfabeto. Quando eu era pequeno, eu descobri que o X nos sanduíches de X bacon, X tudo, X qualquer coisa, que o X significava cheese, que significa queijo. O X significa queijo. Isso me dava muito problema nas provas de matemática. Quando aparecia assim, descubra o X. Cheddar. Quando era pequeno também, meus irmãos me ensinaram que se você pegar um pacote de bolacha fechado, você moa ele bem rápido, sacudir, engolir tudo de uma vez, você sente um barato muito louco. O nome desse barato é diarreia. E funciona. Senhoras e senhores, eu estou com a minha última música aqui agora. Agora é um momento meio intenso do show, é o seguinte. Essa música, ela fala de uma história real da minha vida. Calma. Eu sei que é tenso, pequeno. É tenso, mas a gente vai passar por isso junto. O pior já passou, eu fiz uma música. Não faça cara feia, eu sei como é que é. Essa música é boa, fica tranquilo. Essa música aqui, ela fala do momento mais intenso da minha vida, que é quando a minha ex-namorada chegou pra mim e falou assim: Gabi, meu sonho é viajar pra Disney. Como eu sei que você é humorista, você vive sem dinheiro, vive enrolado. Se você quiser ir comigo, você se vira. Gente, o nome disso é amor. Eu tinha 22 anos, muito baixa autoestima, era louco por ela. Eu tinha um carro em que eu fiz qualquer pessoa louca no meu lugar faria. Eu vendi meu carro pra viajar com ela pra Disney. Eu vendi meu carro pra viajar. Eu vendi meu carro pra viajar com ela pra Disney. Eu vendi a porra do meu carro pra viajar pra lá pra Disney, cara. E eu odeio montanha-russa. Senhoras e senhores, muito obrigado. Vocês foram muito gentis. O nome dessa música se chama Eu Vendi Meu Carro Pra Viajar Com Você Para Disney. Um, dois, três e... valendo. Com você para Disney. Entrei até uma orelha da
pra mim e te dei desde nenhum. E hoje você usa ela para outro Mickey. Te dei pra jantar no castelo, cê me invadiu e deu pro rei. Rei, rei. E eu andando a pé de metrô e ônibus e trem. No corso preto fundo deve ser quatro portas que tinha trave elétrica também. E agora pra ir embora preciso de carona de alguém. Hey, hey. E agora eu fiquei com cara de pateta, eu sei. Obrigado, senhoras e senhores, foi muito gentil.